Salve, torcedor atleticano, bora vá comigo nas obras da Arena MRV. Pessoal, estádio aqui embaixo. Vamos ver como andam as ações aqui na parte interna, principalmente na área aí do telão. Vamos descendo por aqui, ó, mergulhando aqui na parte interna. Algumas áreas já não tem alteração de algum tempo, evidenciando aí que o estádio já está em rota final de construção, né? Agora somente acabamentos aí a gente percebe acontecendo na área das arquibancadas aqui, muita pouca coisa. Por exemplo, hoje não vemos nenhuma movimentação importante acontecendo na área das cadeiras, arquibancadas por ali, né? Das cabines também não. Nossa, o sol está batendo nas eles. Vamos ver como andam os processos de instalações ali do telão, né? Antes, vou dar uma passadinha por esse cantinho aqui, ó, para ver como anda a grama nesse cantinho aqui. É uma área que tem uma incidência menor de luz solar. A Arena, inclusive, publicou alguns dias atrás, né, que ela tinha comprado luzes artificiais para ajudar um pouco na questão aí do gramado. Vamos ver como será, né? Nessas áreas que a luz acaba pegando menos, o gramado vai ter uma dificuldade maior para ficar mais bonito. E aqui, ó, vamos ver como andam com a instalação aí do telão, ó. É, parece que de ontem para hoje avançou um pouco mais, né? Ontem faltavam aí, se eu não me engano, ontem parece que 100 placas estavam instaladas, né? Se eu contar hoje as que estão faltando, tem, ó, de cara já sei que são 16, a linha lá de cima. Aqui mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Faltam aí 34 placas para serem instaladas. Então, temos 110 placas instaladas aí, faltando bem pouquinho para a conclusão aí da instalação deste telão. Vamos ver se não tem cordas penduradas por aqui. Não tem, estamos livres desse lado. Vamos ver como não tem gente trabalhando lá nesse momento, ó. Dá para a gente chegar até um pouco mais perto e mostrar também um pouquinho mais aqui de como é feita a instalação ali na parte traseira. Vamos chegar até lá, ó. Então, com 110 placas instaladas, temos esse cenário aqui, ó. Vamos com calma mostrar aqui a parte de trás, só para ter certeza que... Então tá aí, ó. É o vão que as pessoas trabalham. Agora o drone fica mais solto, ó, porque eu estou sem GPS nesse momento, estou abaixo da cobertura. Então tem que tomar cuidado nesse momento. Então aqui é a parte que o pessoal trabalha. São três andares aqui, né? Seria uma analogia, três andares. De painéis para montarem, né? Aqui do lado, ó, os sensores estão ativos. Vou tentar aqui mostrar aqui por trás. Essa é uma parte que provavelmente será da câmera, a parte de transmissão. Deve ter uma câmera que ficará por aqui, a área que a gente mostra muito pouco, dificilmente eu venho até esse local. E aqui a parte de trás do painel, ó. ...144 metros quadrados de painel. Aí dá para ver um pouquinho, Unilumen é a marca. Dá para ver um pouquinho ali como são feitas as partes de instalações. Aparecem gabinetes com portas ali para
questão de instalação e configuração. Então, já está bem machucada aqui a parte metálica, provavelmente durante a instalação dos próprios painéis, né? O metal deve ter roçado um no outro ali antes de inaugurar, acredito. Devo dar na parte de manutenção, vamos pintar tudo por lá, né? Então tá aí, ó, painéis instalados, 110 no total. Vamos embora agora, né? Vou dar a última visão aqui na parte de trás, uma escadinha pra galera trabalhar. Olha, o drone já avisando aqueles obstáculos, né? Então, da parte de trás ficou tudo mostrado aí para vocês. Agora que eu sei que não tem nada, dá para mostrar aqui completamente pela parte traseira o painel por aqui. Se tivesse gente trabalhando aqui, eu não entraria, obviamente, aqui nesse local, né? Aproveitar que não tem ninguém aqui nesse momento e já saindo pela outra lateral. Então, vamos, já que a gente saiu aqui sem maiores problemas, vamos por aqui encerrar mais um dos vídeos de hoje. Se vocês gostaram desse vídeo, deixem um like, compartilhem e se inscrevam em nosso canal. É muito importante para a gente continuar gerando esse conteúdo de qualidade de atleticano para atleticano. Um grande abraço e até o próximo voo.